putaria no paredão, véi. Viaja na onda. Rapaz, conheci a novinha, véi, no Instagram. Aí ela falou, ah, sou blogueira. Aí eu falei, blogueira de onde, fia? Ela falou, sou blogueira. Aí eu fiz essa aí, ó, viaja. Lá no Instagram, ela se tira de blogueira. Mas no WhatsApp, ela é fobeira. Lá no Instagram, ela se tira de blogueira. Vai no WhatsApp, bye. Luiz Pagodão.net. Fobeira, ela é fobeira. Fobeira, rapaz, que viagem, véi. Ela é fobeira, fobeira. Atenção, nós é maluqueiro e sem sentimento. Nós pega e taca dentro, nós pega e taca dentro, nós pega e taca dentro. Nós é sem sentimento, nós pega e taca dentro, nós pega e taca. Essa putaria batendo no paredão, velho, aumenta o volume, porra, ó. Oh. Nós pega e taca dentro, nós pega e taca dentro, nós pega e taca, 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 taca dentro. Já coloquei meu traje, atualizei meu corte. Bigode fininho, do jeito que nós pode. Sempre posturado, com nós não tem ideia. Usei o perfume mais caro, botei o dindi na carteira. Amanheceu, fui ver, já era 12h30, rapaz. Fui ver, já era 12h30, véi. Que viagem é essa? Viaja, ó. É só madeira, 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 madeira. É só madeira, madeira. Vai, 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 vai. É só madeira, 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 madeira. É só madeira, rapaz, bateu no paredão essa porrinha, véi. É só madeira, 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 madeira. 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 7398-4973. Ligue e contrate o 21VN. Toda vida, porra.